pimenta rosa aqui no programa. Hoje eu vou falar de mim. Tô toda de pimenta rosa. Inteira, né? Olha aqui, gente. Se não é lindo esse conjunto, não. E essa blusa... Tudo. Tem tudo a ver com o verão. É o que a gente disse, assim, ó, eles chamam de top, mas não dá nem pra chamar de top. Não, não tem que chamar de top. Porque eu acho que ela tem um status, assim, de blusa de verão, não é? E a estampa dessa calça... E olha que chique, gente. Linda. Amei. E essa lateral tem um friso. Verão, né? Verão, a gente ainda não chegou nele, mas... Eu vou ser obrigada a falar dela. Dessa calça que a Ana tá, assim, que eu me apaixonei também. É linda, tá linda. E tem um crochê aqui. A blusa, tudo, a blusa também é muito linda, bem fresquinha. Não, tá show. E hoje, gente, o tema da nossa matéria é o seguinte. Nós vamos falar das vitrines da Pimenta Rosa. Porque as meninas aqui se esmeram pra toda semana, através das vitrines, passar pra vocês todas as tendências, sugestões de looks, não é? E aquilo sempre que a gente tem na loja, né? É um resumo. Do que é a Pimenta Rosa, não é? E hoje, as nossas amigas aqui... A gente não tá sozinhas, olha que legal, olha quantas. E elas estão prontinhas pra qualquer situação no verão, porque a gente pensa assim, ó, quando chega esse calor, porque veio com muita força, não é, Ana? Muita força. A gente não consegue se sentir arrumada, não é? Mas tem como tu ficar arrumada e ficar com a roupa adequada e se sentindo bem o dia inteirinho. E é isso que nós vamos mostrar hoje. Acho que começamos. Essa é a proposta. Por essa aqui. Ana, o que é essa pantacur? Essa pantacur com essa barriciada. E diz elastano, fresquinha, aquele jeans já bem macio, né? Que traz a leveza. E daí o luxo fica por conta da regata. Da regata, né? Com esse guipir, né? Que tá maravilhosa. Maravilhosa. E uma tendência muito forte que é a volta da mochila, então, não é? Então, acaba deixando o look mais... É, muito descontraído. Esta aqui, gente... Eu quero que vocês vejam o que é esse vestido midi. O look desse vestido, ele é muito interessante. Aqui, a nossa boneca, ela tá sentada e ela veste esse cinto faixa. Mas que ele ajusta a cintura. Ele aqui, a outra opção que ele sabe também pode ser usar. Porque tem mulheres que pensam assim, ah, não, mas é só pra magrinha. Não, gente, quero cinto. Olha aqui. Não quero olha nada de aperto. Que vestido lindo. E ele pode ser usado soltinho. E ele vai desde uma rasteirinha... Até um salto alto, não é? Um vestido que transita tranquilamente durante um dia quente. Aqui ela está com um dos chapéus que a Pimenta Rosa tem. Tem também. Lindos. E olha o que é essa bolsa, gente. Se não é um luxo dessa alça de bambu. Bem a cara do verão, não é? Bom, essa aqui, ela traz uma tendência também muito forte agora, que são as bolsas de palha no dia a dia. E essa bolsa tanto poderia estar naquele look quanto nesse, não é, Ana? Que ia ser tranquilo, não é? E aqui uma produção, ó, pra final de semana, que é aquele shortinho, mais e despojado. Bem, e também comportadinho, né? Comportadinho, confortável. Que... E que tu pode até jogar um blazerzinho, se tu quiser vai deixar bem arrumada. Uma produção mais arrumadinha. Essa estampa é a mesma do vestido. A mesma do vestido. Lindo, bem viscosa, ele tem essas pregas, é muito uma graça. Bom, e essa nossa última produção, não é, Ana? Tem uma bata levíssima, fresquíssima. Olha aqui, ó, a gente vai arrumar, porque não está segurando na nossa modelo. Por causa do material dela, mas em nós vai segurar, porque esse elástico largo, ele permite e fica perfeito. Eu conto de CS antes, ele dá um conforto. Dá um conforto. E me digam o que é essa calça jeans, que tem essa barra simétrica, esse desfiado na lateral, que dá aquele efeito alongador, porque parece uma listra e ela é destruída. E daí, ó... A gente faz um contraponto com essa bolsa aqui. Linda, maravilhosa. Linda, maravilhosa. E agora vocês vão ver a nossa última modelo, mas é uma modelo viva. A nossa modelo tá entrando, então, para mostrar para vocês um vestido, que é uma sugestão muito bacana. Ele é lindo também, super feminino, não é, Ana? Maravilhoso. Melhor, gente, ele tem do P ao GG. Então tem todas as numerações. Um tule que segue com essa olha renda, maravilhoso. Sim, maravilhoso. Não, e fresquinho, não é? Sim, uma proposta bem arrumada, não a é? A manguinha. Usa com sutiã, tem a manguinha que todo mundo ama. E se você quer um comprimento um pouquinho mais longo,
Tem a solução das anagas de renda, que são lindas, não é? E que são uma grande solução. E daí você tem ele do comprimento que você quer, fica um chave. Pode usar tanto a anágua. Ela entra no branco, no preto, até no off-white. Então é com essa imagem linda aqui que a gente analisa e convida todo mundo, não é, Ana? Aqui na Silva Jardim, passando o Zafari da Anitta à esquerda, tá, gente? Passou o Zafari da Anitta na primeira quadra da Silva Jardim, depois da Anitta, com estacionamento, manobrista, a loja está assim, ó, cheinha de novidades. E hoje a gente falou das vitrines, as vitrines que sempre refletem um pouquinho do que vai ser moda, do que é tendência e da coleção da Pimenta Rosa.